Vou morrer pra Luí agora. Vai tá mais um, galera. Deixa eu... Aí fica meio doido. Nossa! Cadê Ragnar? Clipa! El Roger! El Hombre Lobo! Vem! Baby, I'm saying you tonight! Just like animals! Animals like animals! Não, tu foda. É, cara, nesse ponto. Matei. Fiz outro Maniac, velho! Ragnar! É Lolo!